Deus manda dizer para você, ficar atento aos sinais que ele vai te dar por esses dias. São sinais pequenos, é uma nuvem do tamanho da mão de um homem. Então são sinais pequenos que Deus vai te dar. Ele sabe conversar com você e você vai andar dentro do teu lado espiritual e não do lado carnal. Se você andar pela razão, por aquilo que você vê, você não vai conseguir entrar no propósito que Deus tem para você. Você vai andar pelo Espírito, você vai ficar esperto, esperta. O que, que Deus vai fazer com você por esses dias? Tudo aquilo que está fora do teu alcance de visão, visual e da tua audição, Deus trará para perto de você. Então tem coisas acontecendo longe dos teus olhos, longe dos teus ouvidos, em grandes estradas, em grandes percursos, em grandes quilômetros, que você não tem conhecimento. São coisas longínquas que ocorrem longe dos teus olhos e dos teus ouvidos. Só que Deus vai fazer chegar nas tuas mãos por esses dias o conhecimento desses fatos. E você vai aguardar nele e confiar nele. Então ele vai te dar pequenos sinais, uma nuvem do tamanho da mão de um homem, pequenininha. E você vai entender que é o agir de Deus. Diante disso, Deus, dentro do poder que ele tem, daquilo que ele sabe fazer, ele vai começar a mostrar para você o que está acontecendo longe de você. Você vai ter conhecimento. Ele vai trazer para perto de você o conhecimento do que acontece longe. Para que ele vai fazer isso dela? Para te dar livramento e para te trazer proteção. Depois que acontecer, você vai entender que é um processo que Deus fez por amor a você, que é Deus contigo, que Deus cuida de você, que ele te protege, que ele sabe tudo que está acontecendo ao seu derredor e ao seu redor, e que ele está fazendo isso para te dar um grande livramento. Então fique atento aos sinais, porque isso vai acontecer por essas horas, por esses dias, por esse momento aí que você está vivendo. E ele está fazendo isso por amor a você. Então toma posse dessa palavra e que Deus te abençoe.